Fala família, tudo bom? A Honda confirmou a vinda da Forza 350 no ano passado, né? No final do ano passado eles confirmaram. Se não me engano foi no final do ano passado ou em janeiro desse ano. Por favor, quem souber aí, quem quiser me corrigir, por favor, coloca aí nos comentários. O que foi uma surpresa para mim, porque eu não esperava que a Honda trouxesse a 350 e sim a 300. E foi uma grata surpresa, porque eu já sou um apaixonado pela versão 300 da Forza. E quando eles anunciaram a vinda da 350, que é a evolução, eu fiquei muito feliz. E a Honda trouxe ótimos lançamentos no final de 2020, depois de um ano muito complicado, um ano tenso, né? A Honda acabou trazendo aí três novidades no final do ano passado. Uma delas, que eu gostaria de ressaltar, é a DV150, que eu vou colocar aqui no card para vocês assistirem o meu comentário sobre ela e a NMAX. E antes de eu... queria só pedir uma coisa para vocês, antes de começar a falar da Forza. Por favor, deixa o joinha aí logo, pessoal, quem puder. E quem quiser, claro, já deixa logo o joinha no vídeo. Se você não é inscrito, se você gostar desse conteúdo, considera aí a se inscrever. Se você já é inscrito do canal, já deixa logo o joinha, porque você sabe que me ajuda muito. E muitos de vocês que assistem acabam não se inscrevendo. Então, pensa aí. Se você gostar desse conteúdo e dos outros conteúdos que eu tenho aqui, considera aí a se inscrever. Você é muito bem-vindo. Aproveita e me segue lá no Instagram. Você, mesmo que você não queira se inscrever, lá no Instagram, @ChicoSepúlveda, você vai ter algumas vantagens, porque eu coloco todo dia promoção dos meus patrocinadores. Eu tenho diversos patrocinadores: seguradoras, lojas de capacete, luva, jaqueta, concessionárias de diversas marcas, de diversos valores. Então aproveita aí, porque tem promoção real. Ah, não esquece de salvealaurinha.com.br. Não vamos esquecer disso também, que é muito importante. Vamos ajudar aí a Laurinha a sobreviver, tá? A Honda confirmando a vinda da Forza 350 criou um alvoroço aí entre as Max Scooter, aos amantes de Max Scooter, sendo que a Yamaha trouxe no ano passado a X-Max, a excelente X-Max, trouxe por um preço bom, começou aí com 22 mil, um preço bom comparado às suas concorrentes, Downtown, Citycon, Maxim, e realmente a ideia era quebrar as pernas. Como chegou a pandemia, chegou toda essa situação aí, a Honda teve que dar, a Yamaha teve que dar uma freada nesse preço baixo, teve que aumentar o preço, enfim, a história vocês já conhecem. A X-Max hoje está quase beirando aí os 30 mil reais. A Forza 350, galera, é uma scooter muito, muito interessante. E ainda digo, mais interessante do que a X-Max 250, que eu gosto muito. Claro que tem um ponto só. Não, vou colocar dois pontos, tá? Dois pontinhos que a gente pode observar, sendo que um é um ponto positivo da X-Max e que na Forza não tem, e que eu ainda não conheço essa tecnologia, mas vamos observar para ver se realmente ela é válida. E outro é a questão de eletrônica. Vamos começar pela questão de eletrônica. A Forza, ela vem com um para-brisa ajustável eletricamente, não é nem eletrônica, é elétrica, né? O para-brisa ajustável de altura, né? O ajuste de altura elétrico. Ponto positivo, legal, mas isso encarece e também pode gerar um problema no futuro. Não quer dizer que isso vá ocorrer, mas é mais uma coisa para quebrar. E outra questão da Forza é que ela não tem controle de tração, mas sim um controle de torque em dois níveis. E eu confesso, não conheço esse sistema. A primeira vez que eu ouvi falar nesse sistema foi nessa moto. E se você já conhece, você que é inscrito aqui do canal, já conhece, quiser discorrer, coloca aí no comentário a sua opinião sobre esse sistema.
E eu não me recordo agora a sigla, tá? HST, enfim, eu não me recordo, peço desculpas. Mas é um sistema de controle de torque, desculpa. Não é controle de tração, não é mesmo, tá gente? É um controle de torque. É um controle de torque selecionável, tá? Essa é a tradução literal para o português. Controle de torque selecionável, ou seletivo. E ele tem dois níveis, eu não conheço o sistema, não sei como é que é. Também não posso fazer uma crítica se é algo positivo ou negativo, só testando para saber e também vendo aí futuros reviews aí do pessoal começar a pegar essa scooter. Mas eu já vou logo dizer que a X-Max tem controle de tração, isso é um ponto muito positivo. Mas vamos falar aí da ficha técnica bem rápida, bem rasa, da Forza 350. 29,2 cavalos, 3,2 kg de torque, uma scooter que pesa... Às vezes eu chamo scooter de moto, tá galera? Não se incomodem. Essa Max Scooter pesa 184 kg, cara, legal peso, muito interessante para uma Max Scooter. E ela tem toda, é full LED e tem um painel incrível. Realmente o painel dela, o design, o acabamento, os retrovisores como se fosse uma moto esportiva. Realmente é uma scooter belíssima. E por enquanto eu vou só ficar por aqui. Não vou falar de volume embaixo do banco, capacidade de carga, né? Eu não vou entrar nesses detalhes. Mas o que eu posso dizer, galera, é que é uma scooter impressionante. Ela vai chegar no mercado e vai realmente abalar a X-Max, o mercado da X-Max, que a Yamaha, ela estava realmente dando de braçada à frente da Downtown, da Kinko, da Citycon, da Dafra, Maxim. Realmente a X-Max 250, ela veio, abalou aí o mercado positivamente, mas com a chegada da Forza não tem para onde correr. Você que gosta de uma Max Scooter, você vai enlouquecer com essa scooter. Realmente ela vem aí com um pacote eletrônico muito bom, um conjunto ciclístico maravilhoso, painel, suspensões. Realmente é uma scooter de alto padrão, né? E eu espero que ela não venha capada para o Brasil, que ela venha com a mesma configuração da Europa. Lá na Europa ela é vendida com uma configuração que vem um bauleto muito bonito. Eu não sei se a Honda vai colocar como item de série ou Honda Brasil, do jeito que é capaz de vender como opcional. Que lá na Europa você pode comprar um como item de série, né? Mas enfim, coisas da Honda Brasil. Mas qual é o ponto desse vídeo que vocês leram aí no título? O custo Brasil e também o custo Honda. A Honda não é boba, né? A Honda não perde a oportunidade de ganhar uma graninha em cima do brasileiro. Que lá fora ela não pode fazer isso, porque o consumidor lá de fora é muito exigente. Então se eles colocam um preço muito absurdo, a Honda lá fora, a Honda Global, sabe que não vende. Então eles tomam muito cuidado para não colocar um preço absurdo fora da realidade de alguns países europeus, porque sabe que vai ficar lá encalhado. Aqui no Brasil não. O que a Honda botar para vender, até bosta no pote, a galera compra. Então tem o custo Brasil e o custo Honda. Infelizmente, galera, e aqui é uma especulação minha, não são informações, eu não tenho informação, inclusive nunca tenho informação da Honda, porque obviamente, por motivos óbvios, vocês sabem que a Honda não conversa comigo. Inclusive convido-os a assistir essa série de vídeos que eu fiz nessa playlist aqui, ó. Não faça consórcio Honda e Yamaha. Não seja trouxa, tá? Não caia nessa de consórcio, não faça consórcio. E por razões óbvias a Honda não conversa comigo, nem Honda, nem Yamaha. Mas nem por isso eu vou odiar suas motocicletas. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. E infelizmente essa Forza 350, ela, na minha opinião, ela deve chegar aqui ao Brasil custando o valor de uma CB500X. Deve ser o mesmo valor. Então você vai optar entre pegar uma
CB500X ou uma Força 350. Vamos colocar aí que o valor hoje de uma CB500X, ele oscila entre 35 e 38 mil. Tá batendo quase os 40. Então vamos considerar pelo menor valor, né? Vamos considerar que uma CB500X custa 35 mil. Então, muito provavelmente, galera, a Forza 350 chegará ao Brasil por absurdos 35 mil reais. É isso aí, pessoal. 35 mil reais. Existia uma especulação em alguns veículos que ela chegasse aqui no Brasil a 30 mil reais. Mas não vai rolar, galera. Não vai chegar a 30 mil, porque realmente o dólar estourou. A Honda tá com problemas aí de entrega de motos, dificuldade para entregar moto, dificuldade para vender moto. Então, assim, eles não podem perder grana. Eles não vão perder a oportunidade de lucrar em cima de uma moto que pode vender bem logo ao seu lançamento. Assim que for lançada, a Honda sabe que essa moto vai vender feito água. Então, se eles conseguirem importar uma boa quantidade dessas motos, ela simplesmente vai ser vendida de imediato. É capaz de ter fila de espera, mesmo que a Honda cobre 35 mil reais. Eu sei disso, porque tem muita gente que tá doido por essa moto e paga qualquer preço, ainda mais sendo Honda. Então a Honda não vai perder a oportunidade, vai vender no mínimo, tá, galera? 35 mil reais mais o frete. Então o frete não está incluso nesse valor. O que eu acho uma lástima, porque uma scooter dessa, por mais que seja altamente confortável, que tem um pacote eletrônico incrível, que tem um design matador, que seja muito mais interessante do que a sua concorrente, tendo mais cavalaria, tendo mais torque, né? 3,2 kg de torque, é muito legal, mas é uma scooter. Por mais que vocês que gostem de scooter, que eu sei que existe aí um grupo de pessoas, uma comunidade, eu não vou falar grupo, porque grupo dá a entender que é muito pequeno, né? Mas uma comunidade gigantesca de amantes de scooter. E eu digo que eu entendo vocês, porque eu já tive scooter e me apaixonei. Scooter é cachaça. É cachaça mesmo, porque você sabe que você ligou, acelerou, chega, vai num lugar, vai no outro. É uma coisa muito prática. Mas galera, é um scooter, não é um veículo que dá pra você fazer uma viagem muito confortável. Dá pra fazer viagem? Dá. Com essa Forza vai dar pra fazer? Com certeza. Várias pessoas viajam de scooter, tem vários canais aí. Por exemplo, o Scooter Experience, meu querido Fábio, o cara viajou aí, América Latina. O Rick fez aí uma viagem recentemente ao Paraguai com a X-Max 250 dele. O Fábio do Scooter Experience foi numa Inimax 160 rodar a América Latina. Então, eu não estou desmerecendo a scooter, por favor, não entendam isso. Mas não é um veículo confortável, ponto, não é, galera. O custo de suspensão é muito curto, então eu não prezo o conforto. É um veículo urbano. Então, quando a gente vê isso e compara com o preço, com um veículo como a CB500X, que você pode fazer viagens longas, você tem um custo de suspensão mais adequado, tem um porte maior, enfim, eu sei que é o meu pensamento, tá? Não é, eu não tô dizendo que isso é a verdade absoluta, é o meu pensamento. Eu acho que a Forza não deveria custar o preço de uma CB500X, mas a Honda vende aí a XADV aí por 70 mil reais e tem gente que compra. Então, quem sou eu para dizer que tá errado ou tá certo? Então deixa aí o seu comentário, o que você acha desse valor aí, que muito provavelmente eu estou deduzindo, estou especulando que a Forza 350, a excelente Forza 350, venha para o mercado brasileiro entre 35 e 40 mil reais, não menos do que isso. Quero que você deixe aí sua opinião. Eu estou indo agora na RL Motos. Eu já fiz a limpeza aqui dos relés para ver se melhora aquela situação da injeção, mas eu vou pedir para eles reforçarem a limpeza aqui com um limpa-contato. Tá bom? Deixa aí seus comentários, não esquece de deixar o joinha, por favor. Se inscreve se você gostou do conteúdo, mas eu convido que você assista mais conteúdos aqui do canal. Se inscreva, tá bom? Um beijo para vocês, até amanhã, e eu espero que a Forza chegue aí num valor menor.
mais acessível, mas de qualquer forma é um excelente scooter. Beijão, pessoal, valeu!